bem-vinda, muito bem-vindo para esse nosso encontro com a Palavra de Deus no sétimo domingo do tempo comum. O Evangelho de hoje, ele toca uma questão que nós encontramos no nosso cotidiano a todo momento. Jesus trata do tema da violência. E a gente só vê reclamação, né? Que o mundo está muito violento, tem guerra, tem assalto. E nós também, às vezes, entramos nessa onda da violência. O que é que Jesus diz? Ele diz, olha, está escrito, olho por olho, dente por dente. E aí todo mundo diz, é isso mesmo, se o cara me fez uma ofensa, eu faço duas para ele. Se ele me machucou, me deu um soco, eu dou 10 nele. Essa lei que vem lá do tempo de Moisés foi uma tentativa de coibir a violência, de pôr uma barreira, de dizer, olha, se ele machucou um olho seu, você não tem direito de machucar os dois olhos dele. Se ele arrancou um dente, você não pode arrancar 10 dentes dele. Foi para pôr uma barreira, porque a violência é cega. A gente já sai matando o outro, né? A gente está vendo isso toda hora. Uma dificuldade no trânsito, levanta, xinga, pega uma arma e mata a outra pessoa. Todo dia nós estamos vendo homens batendo em mulheres, matando. O feminicídio virou uma praga no nosso país. E quando diz, isso tem que parar. Só que Jesus faz uma proposta diferente. Ele quer quebrar essa lógica da violência, essa espiral da violência. Ele diz, está escrito, olho por olho, dente por dente, mas eu vos digo, né? Eu vos digo, não se oponha ao malvado. E ele vai dar alguns exemplos. Ele diz assim, olha, se ele te der um tapa no rosto, vixe, aí eu saio matando, né? Ele diz, não oferece a outra face. Aí a gente vai dizer, isso daí é sangue de barata, né? Ao contrário, precisa uma força interior muito grande para não responder do mesmo jeito. Então, bateu num lado, oferece o outro. Se ele faz um processo para pegar a tua túnica, não, dá a túnica e dá um manto também para ele. Se ele quer te obrigar a andar 1 quilômetro, não, você pega e anda 2 quilômetros. E ele diz assim, a gente tem que mudar essa lógica, mudar essa lógica. E se alguém te procura porque está necessitado, atende a pessoa. E se ele pede emprestado, vixe, ninguém quer mais emprestar nada porque depois a pessoa não devolve. Diz, não, se alguém pede o que está precisando, não vire as costas para ele. Então esse é o primeiro ponto. Mas Jesus dá um passo além, talvez o mais inesperado, aquele que a gente acha que não dá. Ele diz, está escrito, amai os vossos amigos, ah, isso todo mundo entende, a gente ama pai, mãe, irmãos, quem é amigo, e odiai o vosso inimigo. Ah, é isso mesmo, tem que odiar mesmo quem é inimigo da gente. E ele diz, está escrito assim, eu porém vos digo, amai os vossos inimigos, amai os vossos inimigos, rezai por aqueles que vos perseguem. É uma coisa que parece que não dá. Mas essa é a proposta de Jesus. Gandhi, quando leu os evangelhos, ficou assim, profundamente tocado, ele que pregava não violência. Né? Quantas manifestações que chegavam os soldados batendo, machucando, ele nunca revidou. Todo mundo sentava para dizer, tem que quebrar a violência. E Jesus diz, ama aqueles que são os vossos inimigos.
é um pedido muito, e ele dá uma explicação. O que Deus, né, que a gente vai ser filho de Deus, se a gente fizer isso. O que Deus faz nascer o sol para os bons e para os maus. Deus faz cair a chuva sobre justos e injustos. E ele termina com um desafio tão grande que a gente tem que pedir de joelhos cada dia: sede perfeitos, como o vosso Pai Celeste é perfeito. E nós vamos começar agora na quarta-feira o caminho da quaresma. É um bom tempo para a gente tirar toda que é maldade, raiva do coração, mágoa, não perdoa, tira tudo isso. São 40 dias que nós acompanhamos Jesus, que também fez esse momento no deserto, até chegar num momento tão bonito da quinta-feira santa, sexta e sábado santo, chegar ao tríduo da Páscoa da Ressurreição. Então, desde já eu desejo uma boa Páscoa, uma boa quaresma. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.